I've been watching. Salve rapaziada, aqui tá falando com você é o Sniper Game. Rapaziada, hoje mano, eu tô aqui jogando um servidor Zombie Plague, certo? E rapaziada, tá sinistro aqui, velho. Se liga, olha o cenário. Aparentemente a gente tem que fugir aqui, certo? Pra pegar o helicóptero e sair da cidade antes que o míssil chegue até aqui. Uma coisa bem mais Resident Evil mesmo, certo? E tá sinistro, velho. Tá eu e os carinhas aqui com o mod da roupa. O mod do Master Chief, tá ligado? Vocês podem ver aí, ó. Olha lá. Mas vamos embora, velho. O zumbi tá vindo, os zumbis. Vou nem equipar M4 aqui, vou na faca mesmo pra ir mais rápido. Sai, porra, bora. Não quero ficar pra trás, não. Pra onde aqui? Ah. Bora, partiu. Tá, aparentemente é aqui. A gente vai pegar o helicóptero exatamente ali. É, tá certo. É, vem os zumbis, mano. Ah, porra, fui infectado. Deu ruim. Vou levar uns comigo também, você acha o quê? É só questão de tempo de os caras serem infectados, mano. Olha o helicóptero. Quem lembra desse helicóptero aí, rapaziada? Aquele helicóptero que saiu pra frente e pra trás. Parecendo uma caixa de sapato. Geral lembra dele que eu tô ligado, mano. Caraca, bota mais um maluco, não? Bota mais um. Agora onde é que ele tá, ninguém sabe, né, mano? Aí, que eu falei? Tava pra frente e pra trás dele. Que lombra da porra, mano. Da moral, velho. O bagulho tava pra frente e pra trás. Aí cai a bomba e não sei o que. Pronto. Aparentemente, hein? Aparentemente os zumbis ganharam. Tá, eu vou puxar um AK aqui, velho. Bora. Agora a gente consegue. A gente tem que sair fora. Nosso objetivo aqui é basicamente fugir, mas não deixamos os zumbis infectarem a gente. Senão a gente não vai conseguir fugir. Então partiu. Vou pelo lado esquerdo agora, velho. Ah, velho. Como assim, mano? Eu não entendi nem mais nada, velho. Engraçado que o helicóptero tá tudo bonitão, pá. Aí quando chega no caso é aquela coisa feia. Nada a ver, mano. Tá, sei que é por aqui que os caras tá. Eu tenho que ir atrás deles. Se bem que é tudo bugado essa porra. Não sei se eu tava jogando CT, agora já tô de TR já, mano. Zumbi. Tá fudido, meu parceiro. Brincou com a pessoa errada. Tadinho do cara, quem tá me vendo aqui? Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus. Coitado. Olha o cara, velho. Pô, só meio filho da puta. Bora. Pegar o resto. Vai não, vocês não vão não. Ganhamos mais uma, velho. Ganhamos mais uma. Opa, maluco ali. Ah, perdeu. 3-1 pro zumbis, mano. Fih, eu quero continuar, mano. Eu quero continuar de CT, não quero ir pra TR, mano. Claro, por ser pra zumbi. Tá, trocamos de mapa aqui agora, mano. Parece que esse mapa aqui é o Jurassic Park, parece. Até que é da horinha, mano. E mano, só te digo uma coisa, corre, moleque. Deu ruim, corre. Corre, mano. Caralho, mano. Deve zumbi, velho. Meu Deus do céu, velho. Ó, o cara ficou ali na cobertura. Isso que é suporte. Caralho, mano. Olha o dinossauro, e parece que tá vivo, né? Tá se movendo, velho. Amor de Deus, mano. Não cai aí não, sniper. Pelo amor de Deus, mano. Bora. Partiu, mano. Olha, até que é da horinha, mano, o mapa. Você dá um bizu.
Tem uns rinocerontes aqui. Eu acho que é rinoceronte essa porra aqui. Se liga. Rapaz, só no planador, meu pivete. Vamos embora, que a gente tem que escapar dessa parada aqui, mano. Parece que na retaguarda aqui tem um monte de maluco ali. Olha, rapaz, filho, não é feio não, mapa, mano. Olha, dá um zoom. Porra. Filé, mano. Achei que ia ser um mod bugado que eu ia jogar aqui, mas não. Tá pra onde? Pra cá, né? Olha aquele dinossauro ali. Caralho. Que top, mano. Tá, pra onde é que a gente vai aqui? Ah, pra cá. Cadê o helicóptero, meu parceiro? Mano, se o zumbi chegar aqui, a gente tá ferrado, velho. Nem zumbi é monstro, né? Naquele predador do Alien vs Predador, né? Sei lá. Que porra é aquela? Tá, porra, deu ruim. Chegaram, mano. Flecha não, seu animal! Que eu tô vendo também! Peraí, porra! Pega o parceiro lá. Segura. Para aí, Darrow. Não vem, não. Não vem, não. Vou parar. Para. Para também, maluco. Tem 200 e não sei quantos de HP, né? Como é que mata? Para aí, Darrow. Bom, conseguimos, né? O importante é isso. Não matei ninguém, né? Porque é difícil. Consegui estatística. Olha aqui, mano. 255 de HP, mano. Como é que mata? Não mata. Rapaziada, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, mano. É, o Zombie Plague, que eu joguei, que vai estar aqui na descrição do vídeo, certo? É da horinha. Curtir pra caramba os mapas, mano. Jogar com o pessoal aqui, os mods. Então, aí, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E não esquece de ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação, beleza? Então é isso, valeu, falou e é nóis. When you're in my brain, when you take my life away.